Eita, do meio, né? Cara, será que é ali pra baixo? Aqui tem uns caras, né? Tinha esse portão aqui que tava uma morte aqui. Oh, não mira. Ah, merda, né? Por fora. É aqui, pô. Deixa eu ver que tem uma árvore no meio. Aqui não. Por fora, mano. Agora falta só lá em cima. Ah. Só que aqui já é lá em cima, né?
tem aqui dentro, mano? Tem uma passagem ali, né? Apareceu? Depois que eu fiz todo o trabalho, os caras aparecem. So you still live after a fashion, Revenant. Yet it was once forbidden for any man to set foot on the grounds of the Abbey. Just one of the many edicts to crumble with the Order's collapse. Still, I hesitate to trespass. But our Immaculate Lady waits beyond. So trespass, I must. Judge Cleric cannot know what's become of her or the land we were sworn to protect. She would never allow such atrocities to be committed in. I just need an audience with her. When she'll purify the Order, and the Rogar can finally be. Pieta is certain of your role as a servant of Aureus. I've yet to see enough to believe that. Ah, se acredita. Aumento o equilíbrio, munição máxima, aquela porcariada que se vende, né, padrinho? Pieta, I've yet to see her. Fechou, vamos lá achar essa mulher aí. Bicho no início. And any descrier of the dawn found trespassing will be severely punished for their transgression. This place is now sanctified in the name of Judge Cleric, and no longer a sanctuary for the ignorant and misguided. Please. Been our own for generations. We've always kept our hearts open to the Allied Sentinels. Be grateful that by Judge Cleric's mercy, you are allowed to leave with those wayward hearts still beating. Repent and turn to her for salvation. Are you still here? Oh, me too, louco, hein, padrinho? Tá boa na tua cabeça.
be fun. Seguro, calmo, aquele pique. Agora sim, nem sei que essa mulher vai bater na gente. Só um mago inimigo, né? O mago é implacável, mano. Contemple o mago. Tem de congelamento mais? Aí é foda. Aqui, ó. Tá bom, então é assim.
Opa, caiu aí, meu patrão. Ah, que coisinha. Pô, mano, vou usar o sistema com os caras, mano. Pegando uma ponte. Ah, você tá aqui agora, seu Marcão? Seu vendido. Rosamunde. C6, mano. Sabe o que eu vou fazer? Vou pegar esse aqui. Eu tô com... Vou usar essa. Se dá pra evoluir dois níveis aqui. Oito, 386. Vou fazer o quê? Aqui. Estamos com 7. Quase deu, hein? Vou usar mais um desse aqui. Aí. Cara, se esse pontinho aqui vai sobrar, nem vai dar... Tá lá, né? Só que nós vai, mano. Depois de pegar os itens, né? Obviamente. Daqui, padrinho, que abriu o portão pra nós. Abre o portão this que eu abbey cheguei. Once belonged to Mornstead's previous dominant religion, before Judge Cleric declared it the hallowed sentinel's new home and sanctified it to take a mundane thing and transform it into something magnificent and holy is miraculous indeed. É. Só tem cuzão nesse jogo. Ó, como é que começa? Venha. Ideia, mano. Faz ideia. Crâniozinho. Essa daí é uma filha da puta.
aqui, o bicho dela tá aqui, ó. Nosso portão do convento tá tão bravo. Porra, não parece nada seguro. Que cuida. Pegar esses caras aqui, né? Consigo abrir o portão daqui, mano? Não. Aqui, ó. Consigo sim, pô. E aí, uma portola. Uma portola. Ai, cara, esses cachorrinhos aqui me dão trabalho, velho. Ó, espera que ele tá. Ai! Rápido. Olha,
Tá brabo. Normal, né? Nunca abre. Cabeça de cima ali. Esmaguinha filha da puta. Puta merda, desvia pro lado errado. Só esses malu pateta aqui, ó. Nada, tem escadinha. Porta. Nada. Bom. Granada e bolsa. And as I willingly relinquish this token of my past life, so too do I relinquish my past in power. I have been reborn in the light of our eternal lady and proven myself worthy of being counted amongst the ranks of her blessed servants, the hallowed sentinels. To her and our holy work do I commit my blood, my life, my future, and my soul. In Radiant's judgment. Sim.
É isso, né? Ó, porta aberta. Maripoeza. Merda. Sai rápido aqui, Pedrinho. Tá louco? Os caras querem matar nós. Achar aquele que não vai ter sofrido. Mas ali, mano. Deixa eu ver se eu entendo. Que a minha ali. Já me liguei. Aqui, ó.
Checking. O que? Acho que melhor que o nosso, hein? Agora as mãozinhas mudam.
Não, mas é a minha. This tree grew from a seed into what you see now in a single day. One of Judge Cleric's miracles to edify her disciples. There once hung from it an ancient banner carried into battle long ago by Our Lady herself. A symbol of more virtuous times. And one. Lampbearer. If you should find the pieces of the banner during your journey, bring them to me. I'll carry it with me into the heart of the and present it to Judge Cleric and what the hallowed sentinels want. I have too much hallowed sentinel blood on my hands to expect, but I must do what I can for those who can. Algo novo, mano. Não. Ha!
é foda. Não vai estar aqui, né? Aí é foda, né, mano? Engraçado, mano. Fui demais. Que azedinho. Atenção, hein? Atenção, hein? Deixa eu ver aqui.
Já vamos entrar pra... Vou dar uma olhada nesse caizinho. Ou não. O chato não é. Morreu.
foda, mano. Tô com calma. Pra abrir aqui. Aí tem esse doidão aí. Tá bravo. Sniper aí. Dá um grau aqui, né? Mas tem todo um trajeto aí. Forte, na real, isso é chato, né? Difícil te ajudar, hein? Cachorros. Thank you.
Daí você sobe aqui, tem um bicho desse, ó. Que feio da puta. Olha como. Parece que caí da parada aqui. Consegui acionar, mano. What the fuck? Ó. Cara, é só arqueiro, mano, nesse jogo. Pedrinhas.
Tem aqui. E é foda, hein? Não vou entrar aí não. Tá maluco. Aqui, ó. Ah, mano, quer saber? Cuida, base. Vou ir direto no ataque dela. Foi vida. Vamos lá. Que ali a gente avança, né, mano? Ai. Chosen bearer of the lamp, like you I serve. Bora aqui, bora, bora com vento, sem vento.
ver se ele vai vir atrás de mim. Se ele vir, vou ter que matar esse desgraçado. Aqui vai ser foda, né? O chute dela quebra minha defesa, já não quebra dela. Que cacete, você não quer trava, mira no bicho. Se foda. Essa merda é de graça. Por aqui. Aqui. Tô escorrendo nesse. Aí daqui. Aqui é pra ter um cachorro. Thank you.
pouquinho bom, né? Engraçado. Plântula aqui. Vamos lá para mais. Chosen bearer of the lamp, like you I serve. Não voltou aqui, mano. Não. Que sim. Aquele capetinho. Aqui, velho. Esse bichão é desgraçado, velho. Veja isso aí, padrão. Thank you.
pro pico. Essa porra é boss, né? Cara de boss isso aqui, né? Mexendo eu não devia. Mexendo eu não devia, hein? Mexendo eu não devia. Olha lá, vida. Não sei. Tinha isso aqui lá e eu fui lá meter a mão. Porque eu sou assim, né? Eita. Olha o bracinho. Ó. O bracinho é meu amigo. Just remember, in the end, you're better off. Se o bracinho me trairia, é um cozão, né? Vendido. Ai. Porra, que poder roubado, mano. Que vem aqui, eu não vou nessa porra aí não. Matei. Meu bracinho só veio aqui. Raspa do cabo. Vambora. Vida. O bracinho é do mal. Nossa, que arrombado esse bracinho, velho. Porra, eu tava contando com ele.
agora tem um bracinho. O bracinho me ajudou um monte. E isso é verdade. Ele só tava me usando, né? Esse bracinho. Foda, hein, bracinho. Pô, o cara é foda, mano. Traiu na cara dura. Ah, mas esse não era o boss. Cadê o boss? Da hora isso aqui, mano. Ó. Bonitinho, né? Ah, aquele pique, né, meu mano? Eu não sei o que vocês forem. Ai, ai, entrei sem olhar. Piá, tô no último. Bom, sei, né? Eu tô no quinto boss, tinha 5 luz. Eu tô no quinto boss, eu imagino que tenha mais um. Fala, mano. Fala, mano. Ai, outro cachorro. Pô, mas hoje enfrentamos o boss bonito, velho. O jogo tá... Ah, tô no Lords. O jogo dá raiva, mano. Muita coisa pra arrumar, mas... O jogo é bonito, mano. Não entendi, né? Ah, o jogo tá muito alto pra mim. Já arruma, tem comentado aí que é o som. Tava mutado, né, mano? Tava mutado. Deixa eu ver. Não, pior que não. Acho que é teu... O fone que tá baixo mesmo. Sério? É, eu aumentei aqui pra 114 pra ver. Você chuta o cara não tem stagger, velho. O cara tomou mó bicuda no peito. Tem uma base pequenininha de Emerio. Aí sim, hein? Aí sim, Emerio. Bom, se bem que agora... Aonde que é? Se bem que agora, mano, que eu peguei uma base de um local de cadmio lá, fica mais fácil pra upar e visitar outras constelações. Ai, esqueci do cachorro. Porra, esqueci desse cachorro, velho. Foi direto nos outros. Yeah.
que se vale algo. Fora, se não tá lá pra poder. É, então, mas eu fiz a Decadmil também nessa intenção aí, porque daí ontem. Cara, ontem a gente passou um perrengue lá, mano. Porque a gente foi pegar uma sentinela, ela não morria, velho. Porra, que raiva, velho. Ó, tem uma raiva, mano, porque o bicho fica num lugar e o espírito em outro, tá ligado? Esse martelão aqui. Os caras estão me tirando no martelo. Não dá nada de dano no cara. O cara não toma estaga. Não. Vamos sair dessa. Vamos aqui na piscina aqui. Piscina do Gugu aqui, ó. Chama. Isso. Aqui, vem pra cá. Aí a gente tentando pegar a nave antes, Pani. Ah, esqueci de ver isso. Fazia tempo que não aparecia essas libelas. E aí. A gente matava a bicha e as naves lá e não. Ele foi bem tarde. Até bem tarde, né? Ah, a gente foi, mano. Mas eu não quero passar muito do horário porque. Putz, cara, é muito ruim, cara. No outro dia eu fico acordado arrebentado, mano. Daí que as caras dá pra fazer, daí eu fico. É desgraçado, mano. Ele dá muito debuff, mano. Dá bleed, dá radiante. Aí é foda. Aí de graça aqui. Mas a gente foi até tardinho ontem. Mas pegando umas navezinhas lá pra destruir. Ah, velho, eu vou dar um pique pra ver se eu acho onde que é, mano. Aqui os bichos ficam tudo vulnerável. Oh, maravilha.
Sinceramente, cara, não dá pra entender esse jogo, velho. Não dá pra entender esse jogo. Cara, mas eu faço uma promessa aqui, mano. Eu vou fechar esse jogo aqui nessa saída DLC. Eu não vou jogar não, mano. Deus o livre. Só vou jogar essa história aqui, mano. E nitidamente vai sair DLC, porque tem dois portões lá que não abre, né? E pelo que eu vi, não vai pra lá também. Ali, eu não consigo, tipo, solar o bicho, tá ligado? Tem que entrar, ele tem que me ver. Agora foi. Não, marreta. Ó, aquela hora eu fui lá no lado do negócio e fiz isso aqui, ó. Não destruiu o espírito. Agora eu tô aqui em cima e o negócio funciona, tá ligado? Bem aqui. Cheguei aqui. Mas não é aqui.
Passei nessa árvore, passei naquele portão. Tinha uma coisa pra trás, será? Acho que é do outro lado aqui, mas não tô indo pro lado errado. Acho que é esse lado aqui, ó. Ia pegar o Lords, mas achei, sei lá, muito bug. Ah, mano. Tipo assim, é o que eu tô falando. Tipo, o jogo é bonito, a história é legal e tal. Mas em relação à mecânica do jogo aqui, cara, tá muito quebrado, velho. Tá muito quebrado. Tipo assim, zero criatividade pra bolar o combate, tá ligado? A luta dos boss até é boa, assim. Mas, cara, os mobs é impossível, velho. Vem 25 mobs em cima de você e todos eles atacam de longe, de perto, tem dano em área. Aí você demora mais pra matar um grupo. Tipo aqui, ó. Olha lá, ó. Tem um cara que ataca, aquele cara que ataca a 10 metros de distância, o arqueiro, que fica cheio de cachorro, deve ter cachorro e mais cara ali. É isso, tá ligado? Aí eu faço o quê? Meto louco. Vai bola de fogo. Esse cara aí, por exemplo, ele ataca. Se você desviar um pouquinho antes do tempo, o ataque dele te busca. Ele bloqueia e ele lança um escudo de luz assim na tua direção. Ou seja, o cara tem ataque em área. Se você bater no escudo dele enquanto ele estiver defendendo, se tomar dano. Tipo assim, eu acho que é mais difícil você pegar. Cara, eu acho que o boss que eu. Os dois primeiros bosses foi o que eu mais demorei, assim. Porque os outros bosses eu passei tudo rapidinho, velho. Vamos ver como é que vai ser agora. Ó, eu fazendo cagada, mano. Ó, daí, tipo, a dificuldade dos caras. Ah, vamos colocar um bicho forte, diferente, pra guardar o portão? Não, vamos pôr dois igual, tá ligado? Pro cara se ferrar. Se ligou? Ó. Zoado demais, mano. Demais. Esse cara estava falando. Ah, cara, é o que eu falei. Se fosse uns 150 pila. Tipo, o jogo é bonito, tá ligado? Tava numa parte ele tava. Porra, tô até tirando screenshot, porque o jogo realmente é bonito. Mas, ah, cara, se for pegar o jogo porque ele é bonito. Ué, cadê a alavanca daqui? Aqui. Só porque ele é bonito, cara. Tipo assim, ah, o enredo é legal, é bonito, mas você sabe que, tipo, pô, esse é um jogo que você vai se forçar pra fechar. Cara, nem você.
130 eu pago. É, uns 150 pila tá bem pago, Pian. Tá bem pago a versão top assim dele, que vem com as corzinhas ali e vem com o Templário. Acho que R$ 150 tá bem pago, mano. Ó, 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 ó. Tipo, tem uns bug, cara, que você fica de cara, mano. E os caras, eles estão corrigindo os colisores on demand. Ah, esqueci de ver. On demand, tá ligado? Ah, os caras reclamam, eles vão lá e corrigem aquele, tá ligado? Ó, tipo, o tanto de bicho que eles spawnam, tipo. Ó, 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 ó. Essa é a dificuldade do jogo, ó. Eles te prendem na parede e já era. É isso aí, mano. O jogo é isso aí. O tempo inteiro isso aí. Entrou no umbral e tem essa libélulazinha ali, aquela que voa ali, fodeu. Ela spawna um monte de bicho e você fica preso. Onde é que eu tô? O Elden é bonito, mano. E sua filha, minha filha. Do caralho, né, mano? Ó, daí, tipo, tem esses caras aqui, ó. Ó, ó, olha que filha da puta, mano. Sabia que o bicho tava ali, mas eu achei que ia dar tempo de pelo menos. Ah, o bicho de prana, mano. Saber que se foda. Falou. Valeu, falou. Aí é foda, né? Aí é foda, né? Eles falaram que os bichos não iam te seguir muito longe, tá ligado? Porque se o bicho te seguir. Ó, tem mais dois daquele aqui, mano. Ah, eu não vou enfrentar, não. Nem fodendo. Valeu, falou. Ah, não, mano. Porra, eu passei bicho pra caramba já hoje. Porra, tô cansado de enfrentar esses mobs. Vou aqui, ó. Pegar meu refúgio aqui, ó. Ó. Peguei o orelo aqui, ó. Chama. Agora eu faço o quê? Agora eu desço lá no umbral. Foda-se. E pega aquela memória que tá ali. Ah, cara, tipo, eu acho que o meu limite pra esse jogo aqui é. Deu umas 2 horinhas só, porque puta que pariu. Sisters, I must see Judge Cleric on a matter of the utmost urgency. Please, stand aside. Our Immaculate Lady does not wish to be disturbed, Pieta. This sickness, this. Corruption spreading across the kingdom is out of control, and our efforts to cleanse it have devolved into callous butchery. People, including our own brothers and sisters, are suffering and dying. We speak for Judge Cleric, Pieta. Should she have need of you, you will be summoned. As for those who fall victim to the corruption, perhaps they are merely proving their souls to be undeserving of salvation. After all, agora eu vou ali em cima. Deixa eu ver o que eu peguei aqui. Ah, não.
Manter postura, equilíbrio, quando você vê de cheia ou quase cheia. Isso que é o difícil, né? Isso que é o difícil. Mas pra você ver, os caras tão puto com esse jogo que os caras, tipo, eu tava conversando com os caras na live assim, nos trechos que os caras estão fazendo NG+, né? Eu tava vendo lá eles enfrentando os primeiros bosses, né? E os caras com a barra de HP gigante, né? Falei, ué, né? Daí os caras falaram, ah, cara, a empresa quer fazer um jogo desleixado desse jeito, a dificuldade desse jeito, então a gente vai usar glitch, glitar o jogo inteiro, né? Por isso que eu desativei o multiplayer, porque, eita porra, tem cara de boas, hein? Porque os caras que aparecem no multiplayer, mano, estão com as armas tudo full, tá ligado? Ah, os caras estão, eles não sobem o nível muito, né? Eles deixam nível 100, 150, assim, 200 no máximo, porque senão não acha partida, não acha inimigo, né? Mas as armas dos caras tá tudo full, mano. Tá ligado? Será que é boss aqui, mano? Não, tem item aqui. Ai! Ó, como eu sou, mano. Ah, olha esse bicho, mano. Ó, olha esse bicho. Ó, olha esse bicho, mano. Quer ver? Esse bicho dá todos os debuffs do jogo, mano. Todos. Aí eu dei o poder errado mesmo. Depois eu mando o corte. E ele se cura, mano. Ele te acerta a 20 km de distância e ele ainda se cura. E ele dá todos os debuffs do jogo. Ele dá sangramento, dá radiância. Só falta dar veneno. Cai fora. Olha lá, eu faço isso aqui, ó. Eu pego o cara lá, eu marco ele lá longe. E usa essa magia aqui, mano. Morreu. Ah, sou lanceiro, mano. Eu tô olhando por aqui. Travou a câmera, será? Travou a webcam aí pra vocês? Ai, cara, essa internet tá trolando também, cara. Não, tá normal? Ah, só pra mim, então. Ó, quer ver, mano, esse lanceiro aqui? Que engraçado, mano, os ataques dele. Ó, ataca de longe. Ataca rápido. Defende, né? Chuta, quebra a postura. Ó, daí esse ataque que é foda. Ó. Agora começa a apelação. Ó, ataque de. Ó. Cara, não é um boss, mano. É um mob, tá ligado? Tipo. Aí. Ó. Aí começa a aparecer, tipo, dois desse junto, tá ligado? Cara, é muito engraçado, mano. Você pode ficar no meio dessa magia aí.
Cara, isso eu acho uma parada meio bosta. O bicho tira teu target, tá ligado? Você não consegue fazer o bicho perder o target em você, tá ligado? Ó, o bicho fica fazendo eu perder o target, ó. Seu cu, filha da puta. Mas enfim. Sei o que, né? Usar glitch também não dá. Nossa, se tiver aqui, eu vou ficar puto, velho. Dá até medo de puxar essa lanterna, velho. Nossa, olha o tamanho desse cara aqui. Os caras são tudo gigantes, por isso que eu apanho, velho. Olha o meu tamanho. Você viu o meu tamanho perto dos caras? Aí é foda, né? Por isso que eu apanho, velho. Esse cara tem 5 metros, mano. Oi, oi. Não. Ah, não vou. Consigo. Só que eu vou ter que parar aqui no jogo, né? Esse jogo, né? Puxa, lá do outro lado me atacou, velho. Ah, esse bicho da TP também, tinha esquecido. Um jogo de TV. Foda. Mais um item ali, eu devia ter pego esses itens antes de eu ter avançado, né?
Foda-se o Stagger. Que desgraçado. Bicho do cacete, mano. Bom, é lá em cima mesmo. A porta não se mexe. Ah, eu falei pra você, né, esses dias, eu tava afim de fechar o 2 de novo. Mas é empenho, né? Matar esse bicho aqui. Ai. O umbral tá diferente aqui, velho. Ai, cara. Pelo amor de Deus. Muito caro os que eu quero. R$400 em jogo antigo, R$5,6 e R$4. Isso que é foda, mano. Mas pega bundle, né? Tipo, quando tem aquela promoção tipo da desenvolvedora, tipo da Capcom, da Sega, lá sai um monte de jogo deles barato. Qualquer ataque dos bichos me dá stagger, cara. Nenhum dos meus ataques dá stagger, velho. Dá vontade de jogar com outra classe, mano, só pra ver se é só com essa aqui, tá ligado? Se é essa aqui que foi a menos beneficiada, tá ligado? Aí é foda, eu vou entrando nos lugares, mano. Isso aqui tem cara de morte, velho. Cara, o 5 não... Sinceramente não vou muito calado. Esses caras tão vivos, hein. Mas o 4 e o 6, cara... É que eu gosto dos jogos que tem o Leon, né. Ó, eu sabia, velho. Eu sabia, mano. Ó. Esse daqui era um dos boss, ó. Agora é o inimigo. Não que seja difícil, tá ligado? Ai, caralho. Mas daí olha onde os caras colocam pra você enfrentar o bicho, mano. Aí, esse daqui tem que matar junto. Caralho.
Laga, né? Laga que é uma maravilha. Vai todo mundo perder. Ninguém vai ganhar, vai todo mundo perder. Mas ninguém espada. Tipo assim, Dani, se você pegar esse jogo aqui e eu entrar no multiplayer com você, eu posso ter dropar as armas, tá ligado? É o que os caras estão fazendo. Ah, velho, vai vir... Ó, ó, isso que eu falo, ó. Eu tô aqui, né? Quer ver? Vai vir vários desses agora. Eles estão todos suspirando. Vou abrir esse baú aqui e vou tomar no cu, velho. Sabia, sabia. Ó, ó o espacinho que os caras colocam os bichos pra você tretar, tá ligado? Ah, mano, vai tomar no cu. Se foda. Ah, daí tem uma morte aqui, né? Pra dar aquela equilibrada. Duas. Pra dar aquela equilibrada. E o bicho é maratonista, né? O bicho falou, vai lá, mano. Dá um pique. Um pique. Então, mas é isso que eu tô falando. É isso, que os, isso é uma das paradas que os caras estão fazendo. Tá ligado? Aí você pega, tipo... eu upo uma arma aqui. Tipo, mais 10. Ai, caralho. Ó o bicho me atacando lá de cima, viado. Aí eu tenho uma arma mais 10, daí eu dropo pra você arma mais 10. Só que você nem chegou no... Tipo, nessa parte aqui, tá ligado? Você tá lá no início do game. Eu peguei... Eu tenho que abrir essa porta, mano. Como que era aqui? É isso que os caras estão fazendo, tá ligado? Mano, cadê? É aqui? Nossa, é aqui atrás, ó. É atrás dessa porta, mano. Ah, tipo, ó, que nem... Isso funciona, eu sei porque isso funciona em todo Souls, né? Que tem multiplayer. Todo Souls tem esses itens aqui, ó. Que é item que dá vigor, né? Que dá alma, que dá... Tipo, sei lá, enfim. Ou a moeda que for, né? Daí eu posso vir aqui, ó. E soltar. Ó, tá vendo? Fica no chão. Se ligou? Fica no chão. Daí os caras do console, o que que eles fazem? Eles têm, tipo, sei lá, quantos que eu tenho aqui? Eu tenho 8 dessa, 7, 3. Eu dropo tudo no chão. Aí você pega. Aí eu saio. É, cria um ponto de salvamento, né? Daí eu saio e retorno naquele ponto de salvamento, que era quando eu tinha todos esses itens. Aí eu volto aqui no multiplayer e dropo pra você de volta. Tá ligado? Isso os caras fazem direto, tá ligado? Isso é direto, todo jogo. No o cone lá, o cara dropou acho que 10 como é que é? Runas grandes lá, aquelas runas de 10k lá. Tá ligado? Ah, foda, né, mano? Eu penso assim, tipo, o cara fazer isso na primeira play é zoado, mano. Agora, o cara fazer isso no New Game Plus, daí, que tamo jogando junto pra, tipo, pegar todas as paradas e tal, aí é de boa, foda-se. Foda é o cara usar isso pra... Ó, tipo... Ah, mano... Cadê? Quem que tá me atacando? Ó, de novo, ó. Cara, esse jogo é muito troll, mano.
Muito troll, mano. Os bichos estão lá em cima, mano. Eles não estão me vendo, tá ligado? Foda, é isso aqui que eu falei, ó. Olha a quantidade de bicho que vai vir. Aí eu quero que se foda, mano. Ó, esses aqui estão vi... Ó, ó. E aí os caras falaram que é por causa disso que eles estão usando o glitch. Eles usam todo o jogo, mas... É, realmente, esse jogo aqui, ele pede, pia. Ele pede pros caras... Os caras farmar da maneira mais cachorra que tiver, tá ligado? É foda, cara. Ah, eu não vou voltar ali matar esses caras. Eu vou ali. Eu vou lá na luz matar o boss. Ai, filha da puta. Olha lá, vida. Último boss. Quer dizer, última luz, né? Deve ser. Aberrant's child. You will know peace. Ah, eu já vi esse boss. Eu já vi uns cortes desse boss. Acho que é bem apelão esse boss aqui. Da hora, né? Próxima Valkyrie. É que eu vim despreparado, né? Não sabia que era aqui. Ah, ela tem duas armas. Olha que da hora essa arma dela, velho. Você ia pular certo, ia. Ai, ai, ai. Aham, os bichos estão tudo maior que eu, mano. Porra. Ela ataca 5 vezes e eu só consigo atacar uma. Ai, ai, ai. Aí é foda. Oi. Ai, ai, ai. Caralho. A espada dela ficou maior, viado. Eita, tudo ficou maior agora. É o golpe da ereção, mano. Eita, eita, ai, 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 ela pula, velho. Ih, ela tá mirando em mim. Opa, desviei na cagada. Bora. Aí, pronto. De graça. Ataca 50 vezes, mano. Uh!
Toma toda hora. Cara, ela tá muito rápida, mano. Agora é a segunda fase. Olha lá a vida. Ela vai se transformar. Caralho. Parece que sou eu. Ó, que da hora. Olha a espadona dela. Isso que eu falei, mano. Esse jogo é muito bonito, mano. Ai. Dá pra caralho. Fui de base. Puta que pariu, mano. Olha isso, velho. Fudeu. Ai, ai, ai. Ah, ela desvia. Nossa, filha da puta, velho. Ela desvia, mano. Ai, que foda. Fui de base. Caralho, velho. Que rápido, velho. Olha que da hora essa espada, velho. Caralho, mano. O jogo é bonito, mano. Então, beleza. Ela vai aqui. Que vai fazer muita diferença, né? Pelo que eu vi ali. Adiante vai ter que usar degeneração. Contra divino. Porra, eu consegui usar magia uma vez nela. Esse. Ela corrige. Eu sempre que eu tento aproveitar o golpe, ela corrige, mano. Posso usar tanto pote assim. Ai, filha da puta. Olha, cara. Ai,
Olha a magia contra ela, mano. Ai. Olha que relação, velho. Errei ela. Olha, mano. Ela tá perdendo vida, mano. Ela tá perdendo vida. Seek the light, lost one. Ai, caralho. É que dá. Vamos tentar deitar ela com esse. Ai, tomei. Seek
Seek the light, lost one. Porra. Hit tá top, né, velho? Porra. Seek the light, lost one.
Ai, caralho, mano. Seek the light, lost one. Vou fechar essa merda e abrir de volta, velho. Quando o inimigo ataca, ele dá uma travadinha, tá ligado? E a travadinha impede que eu aperte o botão, velho. Puto já, velho. Deixa só esse aqui. Vamos ver se melhora. Deixa eu dar uma parada aqui, mano. Sei o que que é, velho. Fechar o jogo de novo. Atualização da placa de vídeo, velho. Aê, piazada. Isso aí que tá travando. Chama. Espera atualizar, daí a gente vai. Porra.
Porra, começou do nada, travar parada, velho. Installation, bora. Puta, não devia ter. Capaz de derrubar a live essa porra. Pesada. Mm-hmm.